Fala, torcida palmeirense, torcida que canta e vibra a melhor do Brasil. Quem tem mais tem 10, quem não tem, corra atrás. Galera palmeirense, é amanhã o clássico, o derby paulista, Palmeiras versus Gambá. Palmeiras aí atualiza parcial de ingressos vendido contra os Gambá. Já foram vendidos aí 31 mil ingressos. O Pacaembu tem a capacidade de suportar aí 40 mil pessoas. Então, se puder aí fechar na casa dos 35 mil, 36 mil, está ótimo. Vamos fazer um caldeirão e vamos colocar aí o time dos Gambá na roda. O Neto Gambá aí comemorou aí o gol do Flamengo como fosse um gol do Corinthians e provocou o Palmeiras e mandou um chupa-porco. Ex-jogador não perdeu a oportunidade de cutucar o Palmeiras, que segue na segunda posição no Campeonato Brasileiro. O apresentador e neto da Band voltou a provocar o Palmeiras nesta quinta-feira em sua web rádio. O ex-jogador comemorou muito o gol do Flamengo, marcado por Lincoln no final da partida contra o Botafogo. Então, torcedor palmeirense, o que o Palmeiras pode fazer para dar uma resposta para esse Neto? Palmeiras tem que golear esse time dos Gambá. O mínimo que o Palmeiras pode fazer é ganhar. Tem que ganhar de todas as formas. De todas as formas, para na segunda-feira a gente ver a cara de bunda mole do Neto lá no seu programa. Então, jogadores do Palmeiras, vamos correr, vamos dar o sangue, vamos correr como fosse uma final de um campeonato. A gente tem que ganhar esse clássico. A gente tem que, se tiver a oportunidade de golear, tem que golear. Não pode tirar o pé. Se o jogo tiver fácil, melhor ainda. Faça o primeiro, o segundo, o terceiro e assim ande adiante. Não tenha piedade do time dos Gambá. Nos últimos anos aí a gente viu que o nosso time, o time dos Gambá vinha mal, vinha péssimo, mas quando pegava o Palmeiras adorava ressuscitar o time dos Gambá. Então, que amanhã não seja assim, que amanhã os nossos jogadores tratem esse jogo aí como uma final de campeonato, porque o nosso campeonato é esse. O nosso campeonato é ganhar dos Gambá. Se tá difícil chegar na liderança, vamos tentar pelo menos fazer a maior pontuação possível do Palmeiras no Campeonato Brasileiro. Então, torcedor palmeirense, é o seguinte: Borra revela tristeza e pode deixar o Palmeiras. A continuidade de Miguel Borra no Palmeiras em 2020 está bastante ameaçada. O centroavante, que teve seu passe adquirido por mais de 11 milhões recentemente, pode deixar o clube do Palmeiras e buscar novos ares. Borra chateado com o técnico do Palmeiras. Em entrevista, o técnico Mano Menezes alfinetou o colombiano: não tinha uma trajetória tão grande antes de chegar ao Palmeiras, em um clube de ponta da América Latina, disse, com a indicação que o Borra talvez não fosse tudo isso. O treinador alviverde magoou o atleta. Borra conversou com a rádio colombiana e expôs a sua insatisfação. Quando vi, me surpreendi muito, me doeu na alma, porque ele disse que eu não tinha trajetória para chegar ao Palmeiras. O futebol dá muitas voltas e hoje estamos em um lugar onde não estamos tão bem. Mas passa o tempo e estaremos bem, disse o Miguel Borra. Para as pessoas próximas, o centroavante já admitiu que deseja jogar com mais frequência e que, se ficar no Palmeiras, não terá tantas chances assim. Apenas seu agente sabe informações sobre uma possível saída do Brasil. Isso, quem sabe melhor, é o Juan Pablo. Meu agente é quem tem conhecimento. Eu só treino cada dia para melhorar. Não quero seguir nessa posição em que estou. Estou trabalhando, dando o melhor nos treinos para sair dessa situação, afirmou o Miguel Borra. Amanhã, Palmeiras e Corinthians se enfrentam no estádio do Pacaembu. Se Luiz Adriano tiver condições, deve ser escalado como titular. Borra, como de costume, seguirá como opção no banco de reservas. Olhe bem, torcedor palmeirense. O Miguel Borra é uma boa pessoa, tem um caráter muito bom, mas para jogar no Palmeiras, a gente sabe que tem que jogar bola. O Miguel Borra aí já teve milhões de oportunidades, já foi titular milhões de vezes desde que o Borra chegou no Palmeiras, e sabemos que o Borra não tem essa qualidade para ser centroavante da Sociedade Esportiva Palmeiras. A torcida inteira do Palmeiras já se esgotou, já
acabou qualquer paciência que tinha com o Miguel Borja. A mesma coisa com o Davidson. Para o ano que vem, não pode cometer os mesmos erros e continuar com esse centroavante que não deu certo no Palmeiras. O Borja pode ter sido o melhor jogador da América, foi campeão da Libertadores com o Atlético Nacional, mas no Palmeiras não deu certo, essa que é a verdade. Mesmo ele querendo ficar, mesmo ele querendo mostrar que pode dar certo no Palmeiras, mas a torcida do Palmeiras não tem mais paciência para esperar a volta por cima do Miguel Borja. Que volta por cima é essa que nunca vai acabar? Borja, meu filho Borja, você já teve milhões de oportunidades no time do Palmeiras e você não aproveitou. Você não é bom de bola. Você teve uma ótima fase lá em 2016, quando foi campeão da Libertadores, mas no futebol do Brasil, pelo menos no Palmeiras, você não deu certo. Você pode tentar aí novos ares, quem sabe você dá a volta por cima em outro clube, mas no Palmeiras a nossa torcida não pode mais esperar, porque ano que vem não pode mais cometer esses erros. Temos que vir com tudo ano que vem, temos que fazer contratações pontuais, contratações certas de jogadores que venham para decidir e agregar ao time do Palmeiras. Então, galera palmeirense, amanhã tem clássico, Palmeiras, jogadores do Palmeiras, eu peço para vocês, não dê uma de bunda mole mais uma vez contra os gambá. Honre essa camisa, trate esse jogo como fosse uma final, vença esse jogo. Se tá difícil ser campeão brasileiro, pelo menos vença esse clássico e vença bem para dar alegria a todos os torcedores do Palmeiras do Brasil inteiro e que vai estar lá no Pacaembu. Então, galera palmeirense, tamo junto, é nóis, deixa o seu like aí para ajudar o canal e quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal para que o canal possa crescer cada vez mais. Tamo junto, é nóis, e meu palpite para amanhã é Palmeiras 3-0. Tamo junto, é nóis e avante!